Espera, Ali. Primeiro vamos ouvir o que Bassem tem a dizer. Você concluiu as suas tarefas? General Jassur e Almirante Nader estão mortos. Você encontrou algo que identificasse Almar Dihuar? Não exatamente. General Jassur recebeu ordens para encontrá-lo na grande guarnição. Parece que o passado finalmente o alcançou. O Almirante Nader foi interrogado sobre o sumiço de suprimentos para militares turcos. Almar Dihuar não estava feliz. Então, Almar Dihuar está na grande guarnição, supervisionando suprimentos para mercenários turcos. Só há um oficial de patente alta o bastante. O senhor da guerra, Wasif al-Turk. Wasif? Faz sentido. Há poucas outras pessoas que poderiam ter levado Beshi. Beshi foi levado? Ele nunca voltou. Wasif acabou de voltar de uma excursão para o califa e está na guarnição. Se ele levou Beshi, os dois devem estar lá. Então eu vou para lá. Wasif controla metade de Bagdá. Se a gente o desafiar e perder, podemos começar uma guerra que vai atingir até Alamut. Você precisa do Bassem. Tudo bem. Vou encontrar Bassem perto da guarnição antes de avançar. Mas não demore. Cansei de esperar. Entre na grande guarnição e mate o Wasif. Ele não pode escapar. E tem que parecer que Ali o matou. A segurança de Alamut depende disso. Farei isso. Ali, está pronto? E quem é você para dizer o que eu posso ou não fazer? Há mais em jogo do que seu orgulho, Wasif. Estamos em um caminho difícil. Chega! Tome cuidado com o que diz quando nos encontrarmos de novo, governador. Não serei insultado duas vezes. Esses são o Wasif e o governador de Bagdá, Muhammad ibn Abdallah, ibn Tahrir. E ele deu uma ordem ao Wasif. O senhor da guerra não gostou disso. O governador de Bagdá não tem autoridade sobre o senhor da guerra. A menos... Será que ele também é da ordem? Muhammad? Não acredito. Ele não é só governador, também é poeta e erudito. É um homem de caráter. Achei que ele pudesse ser nosso aliado. Bem, espero que você esteja certo. Já vai ser difícil lidar com o Wasif. Temos que conseguir entrar na guarnição. Um dos regentes lá dentro é leal a mim. Você pode encontrá-lo perto da cozinha. Quando ele vir a faixa vermelha, irá ajudá-lo. O que você vai fazer? Vou encontrar Beshi e libertar os outros rebeldes que estão na prisão. Vou deixar o Wasif para você. Senhor da Guerra, você se veste com as cores do califa para poder sequestrar e matar à vontade. Você é uma praga sobre a Terra. Seu chão está vermelho com tanto sangue daqueles que massacrou. Tudo isso porque buscavam liberdade. Ou porque você temia que eles fizessem isso. Você se acha intocável, com tantos soldados à sua volta. Mas vamos invadir a guarnição, libertar Beshi e ver todo o seu reinado de terror acabar.
Acho que não dá para escalar essas paredes. Vou ter que achar outro jeito de entrar. Seja meus olhos, hein? As paredes dessa guarnição são tão inúteis quanto eles. Você viu os buracos nas paredes da guarnição? Qual é o sentido de ter paredes se tem buracos nelas? Tá falando da construção? Tem guardas em todos os lugares. Ninguém entra ou sai daquele lugar sem ser visto. Pode ser que eu consiga entrar pelo muro ao norte. É melhor eu conferir. Saiu da frente. Só quem vai tratar de assuntos oficiais pode entrar. Atrás! Se manda! Mas o quê? Nem sua mãe vai te reconhecer. Espera aí! Hã? Vai travar de a casa quando estiverem prontos. Não traga faca. Ainda temos muita coisa para levar para o quartel. Vai precisar de tudo para levar. Tem um regente aqui que é leal a Ali. Ele deve estar perto da cozinha. Deixou a chave naquela sala bagunçada. Onde tem uma chave? Aqui! Tem uma fechadura. Ou um portão. Você é um dos homens de Ali? Eu vi sua faixa vermelha. Temos que ser rápidos. O Asif está na guarnição interna. Posso te ajudar a passar pela entrada lateral, mas não podemos ser vistos juntos. Me siga de longe e não deixe que te vejam. Eu entendi. Me diga quando estiver pronto. Tudo bem. Vamos lá. Onde andar, tem uma chave? Ao ar livre, para não levantar suspeitas. Fechadura. Me siga de longe e se proteja. Tente ficar nas sombras. Você ouviu esses gritos? Acho que são fantasmas ou coisa do tipo. Soube que a prisão é mal assombrada. Tem alguma coisa estranha acontecendo lá embaixo? Ouvi a mesma coisa no portão de Damasco. Você não vai querer saber. Espero que consertem as paredes logo. Eu também. Pelo menos minhas patrulhas serão mais curtas. O senhor da guerra, o Asif, voltou. Então não fujam das patrulhas. Façam a rota completa na construção toda. Se eu vir alguém cortando o caminho, vou tirar uma semana do pagamento e cuidará da latrina por um mês. Ah.
Tudo parece bem calmo, amigo. Não sou seu amigo. Cuide da sua vida e seja rápido. Até agora, tudo bem. Estamos na metade. Se lembre de ficar escondido. Se falhar, não vou poder ajudá-lo. E você terá que conseguir sozinho. Você, fica aí mesmo. Esse é o quartel. A sala de Wasif deve ser lá dentro. Estávamos perto bastante para ouvir gritos nem nada, mas vimos a confusão logo depois. Horrível. Já te contei de quando o Emir ficou furioso com o Sahib Al-Shurtar? Já experimentou a raíça do irmão do Ahmad? Ele vende lá no Dair Samalu. É muito boa. É. Ele não quer me contar os temperos que usa, mas a carne parece que explode na boca quando a gente morde, tipo um peito do Ahmad. Não é bem assim. Vou te ensinar minha finta de ontem. Ele sempre cai. Perdi a conta de quantas vezes me safei com ela. Foi assim que matei o chefe da guarda de Corrandim em vim. São espertos. Aquele lança-fogo que o Ael mencionou existe mesmo. Queimou metade do dedo do meu pé. Desce para longe e... Seja o que for, machuca os meus ouvidos. Enfim, chegamos. Essa porta levará você até o Asif. Não é nada. Agora tenho que voltar. Trabalhar de vigia nunca foi a sua obrigação. A sala de Asif é surpreendentemente vazia para um homem da patente dele. Que santuário elaborado. O Asif deve amar a mãe dele. Endireitem-se e olhem para a frente. O senhor da guerra está chegando e não tolera desordem. Melhor. O peso é bom. O equilíbrio também. Só o punho, que é meio pequeno. Vamos ver se o fio é melhor. Quem empunha armas contra nós não é um de nós. Você escolheu o lado errado, meu amigo. O julgamento cabe a Allah, não a você. Oh.
ainda está escorrendo. Faça os sucos de sangue mais fundos. Hora de abater esse cão! Vou acabar com você! Não! Hora de matar! Vamos libertar os outros. Aí você poderá levar os homens para a saída. Eu cuido do Wasif. Para a saída? Não seja estúpido. Esse é o começo perfeito. Nós vamos derrubar esse lugar. A chave das celas está com o carcereiro. Cuidado! Ele é mais perigoso do que parece. Vá, inquilino. Lá está o carcereiro. Libertar os outros. Fiquem alerta. Ouvimos alguns barulhos estranhos. E quando é que não tem barulhos estranhos? Alertas. Ah!
Acha o ângulo! Pra já! Mas... Para com isso, demônio! Aí tá você! Somos muito gratos. Ali vai nos liderar na nossa vingança. Pelo Bash! Seus homens estão livres. Agora preciso encontrar o Asif. Há um sinal de fogo bem acima daqui. Quando é aceso, aciona um alarme na guarnição toda. Os guardas virão até nós. E eu vou entrar na sala dele quando ele estiver sozinho. Tudo bem. Vou acender o fogo. Não se esqueça do nosso acordo. Não esqueci. O que faremos? Estamos cercados! Silêncio! Leve isso com você, depressa! Os indique, Ali e os rebeldes dele atacaram a guarnição! Peça reforços! Cele a carta! Quando cruzarem a porta, dê um jeito de passar e a entregue ao califa! Proteja-a com sua vida! Raíl! Você vai pagar! Aí tá você! Você é tão pequeno, fraco! Você é desastrado e lento! Vou te matar bem devagar com as minhas mãos! Tem que se mover mais rápido que isso! Seu amigo gritou feito um cachorro quando eu... Símbolo de liberdade. Uma palavra que você não usa com frequência.
e nunca mais vai usar. Oh. Então isso é liberdade? Mesmo assim, não vejo outra saída. Nós vamos lutar para sair. Nossa revolução começa agora! Comigo! Isso pode ser feio. Acabou a brincadeira! Chamando o reforço! Vai se danar! Te peguei! Vocês estão lutando. O senhor da guerra já morreu. Alá, luta! Aí está você! Aí está você! Toma isto! Senta fora do corpo! Não vai fugir! Fraco! Ali! Aí está você! É isso! Vamos sair daqui! Venham comigo! Fiquem por perto! É isso que você quer dizer com liberdade? Isso. Lutar para sair da guarnição? Por quê? Você não tem estômago para uma luta justa? Não! Forças. Eu só prefiro um assassinato honesto. Ei, peraí! Espero que tenha treinado seus homens melhor que o senhor da guerra treinou os dele. Consegue ver? A luta já está quase no fim. Deus trepou! Conseguimos! Foi por pouco! Não! Foi inevitável! Ali! Será que a nossa causa interessa mais do que você admite? Te peguei! Meu rosto no café ficou igualzinho! Aí está você! Te amo, você pode! Chega! Venha! Sinta! Mas o que? O que aconteceu aqui? Ah, merda! Vem lá pra esquerda! Desafia a lei de novo! Sofra! Eu vou te achar! Sua morte é inevitável! Vamos sair do mesmo modo que entramos. A lei exige a sua execução. Pelo portão da frente. Alguém me ajuda com... Continuem! Estamos perto! A vitória é nossa! Estamos com... ثلاثة وعشرون عاما من
Hoje é um bom dia. Te encontro na sede. Nossa luta começa! Teremos nossa liberdade ou morte! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! É melhor eu encontrar Fulad na sede. Quem é vivo sempre aparece. E olha quem apareceu. Mas cuidado onde vai aparecer, para não se machucar. Você honrou sua palavra. O Asif está morto. E tudo que você ouvir sobre o assunto será sobre mim. Sinto muito por não conseguir salvar Besh. Ele era um homem corajoso. Já estão contando a história dele por toda Bagdá. Ele libertará mais pessoas em morte do que em vida. A liberdade tem um preço. A questão é se vamos pagar. Besh teria orgulho de fazer isso. Tenho muita coisa para fazer. Desejaria paz para os dois, mas sabemos que esse não é o seu futuro. Nem o meu. Infelizmente, acho que Ali está certo. Agora nada vai parar a rebelião. Talvez nada devesse pará-la. As coisas que ele diz... Nós vimos o Asif discutindo com o governador Muhammad Ibn Tahir na guarnição. Muhammad? Isso é estranho. Eu vou ficar de olho. Arakalahekan.